Olá pessoal, tudo bem? Você já ouviu falar em inside sales? Esse termo em inglês que significa vendas internas. Imagino que isso não seja nenhuma novidade para você que é da área de vendas, não é mesmo? Todo mundo conhece um televendas ou pessoas que trabalham em casa por conta própria vendendo. Mas então, qual a diferença entre vendas internas como conhecemos e o inside sales? A principal diferença é a existência de um processo claro, com etapas definidas, além de um caráter mais consultivo da venda. O vendedor para de empurrar o produto ou serviço e passa a ajudar o cliente a tomar uma decisão. Tudo isso para ajudar o time de vendas a bater metas e ter controles claros. Legal, não é mesmo? E você, está pensando em montar um processo de inside sales? Então separamos 5 dicas para ajudar o seu negócio na elaboração desse processo. Vamos lá? Primeiro, estruture os processos. Construa um processo de vendas que represente a estratégia a ser adotada por sua equipe, de forma que direcione as atividades dos vendedores e dê mais clareza ao gestor. Quando se tem um processo de vendas pronto, a produtividade aumenta consideravelmente e a gestão se torna mais assertiva, pois fica mais fácil identificar exatamente onde se encontram os gaps da operação. Não se esqueça que o time de marketing precisa alinhar toda a estratégia comercial com vendas, assim como todo mundo está ciente das suas obrigações. Segundo, tenha um playbook de vendas. Após a estruturação do processo, tenha ele em um playbook de vendas, ou seja, um passo a passo de todas as etapas da venda. O processo não pode ser apenas dos gestores, ele deve ser fácil e acessível a todos os envolvidos para que funcione de maneira adequada. Terceiro, tenha um funil de vendas. O funil é o resultado das etapas anteriores. Será nele que o seu time irá enxergar os processos e o playbook será colocado em prática. Estabeleça um funil de vendas claro e objetivo com etapas bem definidas. Assim, os leads serão conduzidos pelo processo, aumentando as chances de conversão de vendas. Quarto, tenha sua equipe. Como você percebeu, a técnica de inside sales exige vendedores com mais conhecimento e que realizem uma abordagem mais consultiva. Por isso, seus vendedores precisam estar capacitados, não apenas sobre sua empresa e produto, mas precisam entender as dores e necessidades apresentadas pelos leads. Em inside sales, isso é essencial. Tenha uma equipe sempre motivada e bem informada. Quinto, utilize ferramentas adequadas. O inside sales utiliza ferramentas de comunicação digital para falar com os clientes. O bom é que isso não é nenhuma novidade, pois facilmente encontramos na internet serviços gratuitos para essas atividades, como Skype, WhatsApp e e-mail. Mas para facilitar ainda mais suas tarefas, vale a pena investir em CRMs de vendas para gerir as atividades da sua equipe. Esses softwares ajudam muito a estruturar o funil de vendas e também a armazenar as informações de toda a comunicação feita com os leads. Com todos os dados armazenados em um único ambiente, fica muito mais fácil oferecer um atendimento mais personalizado e eficiente aos seus clientes. Se você quiser uma ajuda para montar o seu processo de inside sales, acesse nosso site e fale com um dos nossos consultores. Agora que você já conhece a técnica de inside sales, acha que é possível implantar uma na sua empresa? Escreva aqui nos comentários, queremos saber! Muito obrigado por assistir nosso vídeo e não se esqueça de inscrever e acompanhar mais conteúdos como esse. Um forte abraço e até a próxima!